minhas queridas amigas, meus queridos amigos, votos de paz e bem para todos nós. Eu sou Rafael Siqueira e recebi um honroso convite de participar da campanha Espíritas pelas Duas Vidas, porque esses são tempos de nós nos unirmos pela proteção de duas vidas, a vida do nascituro, que merece e quer viver, mas também pela vida da mulher, que merece ser amparada, acolhida e não simplesmente julgada. Quando Allan Kardec indaga aos imortais, em a questão 880 do Livro dos Espíritos, qual o primeiro de todos os direitos? A resposta, o de viver. Nós estamos então reafirmando o nosso compromisso com o direito à vida, que se estampa não só na vida da criança, mas também na vida da mulher. Vamos juntos! Lembrando que um dia um poeta nos disse, respondendo que a vida é um mistério profundo, é um sopro do Criador numa atitude repleta de amor. Somos convidados a amar a vida. E amar é proteger a vida da criança, amparar a vida da mulher e seguirmos a cada dia cumprindo os desígnios de Deus. Um beijo a todos. Boa tarde, queridos internautas. Estamos dando início a mais um programa Reflexões Espíritas, esse programa de número 179, na tarde do domingo do dia 22 de outubro de 2023. E esse é o nosso programa de número 7 do tema Civilização. É o sétimo programa que estamos analisando, o tema Civilização, lá no capítulo da Lei do Progresso. E o nosso programa, ele é transmitido por diferentes canais parceiros, né, na nossa divulgação. Entre eles, né, lá no YouTube, o programa está sendo transmitido pela Rádio Portal da Luz, pela TV IDEAC, pela Rai TV Internacional, pela TV 7, pela Rai TV Rede Amigos, pela Web Rádio Fraternidade e pela TV CR. E pelo Facebook, pela página do Grupo Espírita Bezerra de Menezes. E lembrar também que as nossas imagens são geradas pelo IDEAC, né? E aí, antes de eu chamar os nossos amigos, companheiros aqui de reflexão, nós temos um recado para vocês, um recado do Andrei Moreira, né, para todos vocês. Olá, queridos amigos do Norte e Noroeste Fluminense. Quero dizer a vocês que eu estarei com muita alegria no Congresso Espírita, que será realizado de 24 a 26 de novembro, aí em Campo dos Goytacazes, e com muita alegria estaremos juntos de vários outros expositores discutindo o tema Porque Quando Sou Fraco, Então Sou Forte, essa maravilhosa assertiva de Paulo de Tarso, e fazendo juntos um movimento de mergulho interior nas nossas vulnerabilidades e grandezas consoante os ensinamentos da doutrina espírita. Também estarei representando a Fraternidade Sem Fronteiras e partilhando com vocês este movimento humanitário, esta organização que hoje está em 8 países e acolhe a 35 mil pessoas, crianças órfãs e adultos vulneráveis, oferecendo uma assistência muito significativa. Vai ser uma alegria encontrar vocês e partilhar deste momento de elevação, de humanidade e de conexão conosco e com o sagrado. Até breve. Então, agora nós vamos chamá-los, né, para compor o nosso time aqui, para a gente dar início ao nosso programa. Hélio, Aline, Gonzaga, sejam todos bem-vindos.
Olá, boa tarde a todos, queridos amigos. Boa tarde, Hélio, Diego, Gonzaga, os amigos internautas que estão nos acompanhando aí nessa tarde de domingo. Um grande abraço, tudo de bom. Boa tarde, Diego. Boa tarde, Gonzaga. Boa tarde, Aline. Boa tarde, seus internautas que nos acompanham pelos canais que o Diego já citou, oito frentes de trabalho. O Diego, você ficou muito bem de óculos, tá? Muito Agora parece intelectual. mais intelectual ainda. É, mais do que você já é. Então, que seja uma tarde, muita paz, muita luz, muitas reflexões para todos nós. Gonzaga. Tá fechado o áudio, Gonzaga? Tá Fechado. fechado. Boa tarde, queridos internautas. Boa tarde, Diego. Boa tarde, Aline. Boa tarde, Hélio Tinoco, nosso garoto propaganda. Com muita alegria, nós aqui estamos, queridos internautas, para mais um programa Reflexões. Os primeiros 15 minutos, como sempre, são os principais. E hoje, quem vai dirigir para nós é o nosso companheiro Diego, que, como o Hélio disse, né, diríamos assim, pegou bem de óculos, né? Então, está ótimo. Então, nós vamos esperar o que o Diego vai trazer para nós. E nós pedimos a você que tenha muita atenção, porque o programa todo vai desenrolar conforme a fala do Diego. Então, vamos, né? O Hélio vai fazer a prece inicial, a Aline a prece final. Então, vamos logo partir para o trabalho, né? Então vamos orar, meus irmãos, vamos fechar nossos olhos e agradecer a Deus esse momento que Ele nos oferece. Estarmos aqui reunidos de maneira voluntária numa tarde de domingo para refletir os nossos conceitos, para tentar refleti-los com base na proposta do Espiritismo. Senhor, nos envolve nesse momento as emanações do vosso amor e permita que tenhamos aberto o coração e a mente para compreender a tua mensagem, para rever essa mensagem. E para sermos desafiados a tentar, mesmo que com dificuldades e a duras penas, transformar esse conhecimento em atitude no nosso dia a dia. Abençoa o nosso companheiro Diego, que é responsável hoje pela resenha, que ele seja instruído, inspirado, conduzido, orientado pelos amigos da luz que trabalham, que coordenam a parte espiritual desse programa. Envolve também a Aline, ao Gonzaga e a mim nos comentários. Em especial os internautas que estão conosco e aqueles que vão ver depois. Que essa mensagem aqui trazida possa efetivamente produzir em nossos corações a paz, a esperança, o otimismo, a harmonia e que saímos daqui renovados nesse propósito pessoal de tentarmos avançar na direção da perfeição, transformando o nosso dia num dia especial de aperfeiçoamento. Fica ao nosso lado, protege o Senhor de qualquer dificuldade, qualquer intercorrência com a internet e permita que assim, com essa prece, possamos dar seguimento a mais esse programa Reflexões Espíritas, analisando o conceito dessa tarde de domingo. Que assim seja, graças a Deus. Graças a Deus. Vamos então começar a resenha hoje, ficou por, né, sob minha responsabilidade. A gente, já no estudo passado, né, a gente já iniciou a questão 793. Então, a gente vai retomar ela, né, a questão, a resposta dos espíritos, né, à pergunta de Kardec. Kardec, nessa questão 793, ele pergunta por que indício se pode reconhecer uma civilização completa. Nós já vemos dizendo, né, conversando, falando, desde o início desse tema, que a civilização não é, né, ou aquilo que se considerava como civilização no século XIX, época de Kardec, não é o estágio mais, vamos dizer, avançado, o estágio mais perfeito, né, de sociedade. Não é o modelo, pelo menos do ponto de vista espiritual, da doutrina espírita, do cristianismo, não é o modelo ideal de sociedade, né? Ele é um processo incompleto, né, de construção desse modelo
ideal. Né? E aí Kardec então pergunta, então já depois de, já de ficar esclarecido, né, que a civilização, que a concepção de civilização que tinham, inclusive, os homens da época de Kardec, né, não se enquadra na concepção, no modelo de sociedade que os espíritos vêm nos, nos trazer. Né? Então, aí Kardec pergunta, pode-se, como se reconhece, então, essa civilização completa, esse modelo ideal de sociedade? E os instrutores espirituais respondem a Kardec que reconhecê-la eis pelo desenvolvimento moral. Ela é reconhecida pelo desenvolvimento moral de seus membros. Né? E aí eles continuam dizendo, credes que estáis muito adiantados, porque tendes feito grandes descobertas e obtido maravilhosas invenções, porque vos alojais e vestis melhor do que os selvagens. E esse ponto, essa resposta dos espíritos, ela é bastante interessante porque eles vão tocar numa questão que é uma questão, até uma questão da época de Kardec. Né? É uma questão de concepções da época de Kardec, em que os espíritos estão demolindo ali. Né? Aí a resposta é mais longa, ela faz... Aí os instrutores espirituais continuam. Todavia, não tereis verdadeiramente o direito de dizer-vos civilizados. Vocês não são verdadeiramente civilizados do ponto de vista espiritual. Senão quando de vossa sociedade houverdes banido os vícios que a desonra e quando viverdes como irmãos praticando a caridade cristã. Então, só seremos, de fato, civilizados pela concepção dos espíritos superiores, quando a gente banir todos os vícios, né, no seio da sociedade, né, e vivermos como irmãos, praticando a caridade espiritual. E aí os espíritos complementam a resposta, dizendo, até então sereis apenas povos esclarecidos, que hão percorrido a primeira fase da civilização. A gente tem a fase anterior à civilização, que é chamada fase primitiva, da selvageria, né, e tem a primeira fase da civilização. Então, essa resposta deixa claro o que estamos já há vários programas refletindo. Né? A civilização, ou aquilo que chamamos de civilização, é o primeiro estágio após o estágio natural, selvagem, ou seja, primitivo do homem. É o estágio de um progresso intelectual marcado, como dizem os instrutores espirituais, por povos esclarecidos, mas não povos moralmente evoluídos. Né? O estágio, de fato, de uma civilização avançada do ponto de vista espiritual é o estágio em que teremos banido, como dizem os espíritos, todos os vícios em que todos nós nos... e quando todos nós nos reconhecermos como cristãos, porque aí vigorará a lei divina do amor. Né? E aí é bom entender, porque quando Kardec traz essa questão da civilização para para ser colocada sobre o crivo dos instrutores espirituais, né, ele está preocupado em esclarecer questões da época dele. Né? Essas questões são relacionadas com o contexto da época de Kardec, né? Tanto questões de cunho filosófico, sociológico, político, econômico, religioso, científico, né, que Kardec traz para o Livro dos Espíritos, se relaciona ao contexto da época. Então, quando Kardec aborda esse tema da civilização, ele faz em consonância com as ideias de seu tempo. No tempo de Kardec, havia essa percepção que era própria da Revolução Industrial, do Iluminismo, que trouxe o progresso científico e tecnológico para a Europa, né? E o colonialismo, que levou os europeus aos contatos com povos diferentes. Tudo isso criou uma percepção de que havíamos, de que eles haviam naquela época, né, atingido o apogeu da civilização, o ápice da humanidade. Um progresso tecnológico, social, econômico e político, né, em razão
do fim do antigo regime, das monarquias absolutistas, da promulgação da Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão, que trazia em seu bojo os direitos civis e políticos, e, ao mesmo tempo, o contato com outras civilizações do mundo, né, fazia com que o europeu percebesse que eles tinham alcançado o apogeu da civilização, o ápice da humanidade, né, e que agora não havia mais nada a progredir. O próprio termo civilização estava muito em voga naquela época e fazia parte de uma escala de classificação das sociedades humanas pela concepção evolucionista, né, das sociedades, né, que é influenciado, inclusive, pela teoria evolucionista da evolução das espécies de Charles Darwin. E aí o Espiritismo, a partir das respostas dos Espíritos dado a Kardec, contrapõe a esta percepção, mostrando que a civilização não é o ápice do progresso humano, que há muito o que melhorar, progredir, avançar, até mesmo em termos intelectuais e tecnológicos. Então, e aí, essa questão 793, ela tem um comentário de Kardec. E o comentário de Kardec vai justamente, né, de encontro a essa questão, né? Ele abre o comentário dizendo: a civilização, como todas as coisas, apresenta gradações diversas. Uma civilização incompleta, né, palavra de Kardec, é um estado transitório que gera males especiais, desconhecidos do homem, né, no estado primitivo. Nem por isso, entretanto, constitui menos um progresso natural, necessário, que traz consigo o remédio para o mal que causa. Essa civilização incompleta é um estágio do progresso da humanidade. À medida que a civilização se aperfeiçoa, faz cessar alguns dos males que ela gerou, males que desaparecerão todos com o progresso moral. E aí, então, a civilização, ela é tudo o que a gente precisa? Essa concepção de civilização, ela é tudo o que a gente precisa? Né? Naquela época, a percepção era que sim, que a civilização era tudo o que precisávamos. O padrão civilizatório e societal era a Europa naquela época. E vimos que o processo civilizatório é indispensável, mas tanto naquela época quanto hoje, somos seres em processo de aperfeiçoamento civilizatório. Somos seres inacabados em processo, e até onde a doutrina espírita nos informa, o progresso não possui fim, mas ele se desenvolve de forma gradual, lentamente, sem tropeços, como está também aí no comentário de Kardec, aí a questão, lá na questão 194, que vai resgatar lá a questão 194, né, no comentário de Kardec a esta questão, quando Kardec diz: a marcha dos espíritos é progressiva, jamais retrógrada. Eles se elevam gradualmente na hierarquia e não descem da categoria a que ascenderam. Em suas diferentes existências corporais, podem descer como homens, não como espíritos. Assim, a alma de um potentado da terra pode mais tarde animar o mais humilde obreiro e vice-versa. Por isso que, entre os homens, as categorias estão frequentemente na razão inversa da elevação das qualidades morais. Herodes era rei e Jesus carpinteiro. Né? Ele diz que as categorias que os homens criam para hierarquizar as pessoas estão na relação inversa das qualidades morais. Ele dá o exemplo: Herodes era considerado uma pessoa muito mais importante, muito mais bem vista do que Jesus, né, que era um carpinteiro. Mas na dimensão moral, Jesus era um espírito superior e Herodes, um espírito ainda em processo de evolução, né, que a gente chama de espírito inferior. Né? Então, já para, né, para a gente, né, terminar, né, essa resenha, para a gente abrir, então, para que a gente comece a conversar sobre esse tema, né? Então, a gente só vai alcançar uma civilização completa quando nós, seres humanos, espíritos, fomos completos.
né? Porque não é a civilização um agente, um ser que muda. Quem se modifica somos nós. Portanto, uma civilização completa se faz com homens completos do ponto de vista do desenvolvimento integral das faculdades intelectuais e morais. É isso que é sobre isso que Jesus fala quando ele exorta lá no Sermão do Monte, né, a que sejamos perfeitos. Né, quando ele afirma, sedes perfeitos como perfeito é o vosso Pai Celestial. Né? Esse sedes perfeitos, esse imperativo da perfeição, né, exortado por Jesus no Sermão do Monte, remete justamente a essa ideia de completude. Porque se a gente for na origem da semântica da palavra perfeição, da onde ela foi traduzida, né, ela foi traduzida do grego, que é teleios, se eu não me engano, a palavra em grego. E essa palavra em grego, ela tinha uma conotação funcional para a palavra perfeição. Perfeição era entendido como algo funcional, como a completude, como a concretização completa, total, de todos os nossos objetivos, né? De todas as metas. Então, a gente dizia, por exemplo, que um trabalho feito era perfeito, não porque era o melhor trabalho, mas porque todos os objetivos daquele trabalho foram alcançados. Quando a gente alcança os objetivos de algo, a gente chega, então, a essa perfeição, né, nesse sentido funcional. Então, quando Jesus exorta para que sejamos perfeitos, é para que o Espírito alcance, né, alcance todos os objetivos ao qual ele foi criado. Ou seja, essa perfeição é o Espírito completo, é a completude do Espírito. E essa completude é o quê? É o desenvolvimento integral das faculdades intelectuais e morais do ser. Então, quando esse ser for perfeito nesse sentido, ou seja, ele for completo, no sentido que ele desenvolveu todas as suas faculdades intelectuais e morais, né, aí sim a gente atingirá esse patamar de civilização completa, né, que estará baseada na lei divina do amor. E agora, então, já encerrando aqui essa introdução, né, a gente abre agora para que a gente possa refletir sobre esses pontos. Né? Aline, quer ir primeiro ou posso iniciar? Então, Diego, olha só, interessante a sua colocação, me fez... eu estou com umas anotações aqui do lado, eu vou abrir mão delas por enquanto, daqui a pouco eu resgato. Mas, então, na verdade, a questão do entendimento de perfeição, a gente tem que fazer um ajuste na terminologia, né? Porque a gente ainda linka hoje com aquela perfeição que até confunde as pessoas quando ouvem sede perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus, dando uma ideia, então, que a gente atingiria uma perfeição semelhante à divina? Claro que não. Mas a proposta, então, de uma perfeição, quando eu consigo atingir os meus objetivos de progresso. Então, vejam só, qual o objetivo de progresso para o espírito mortal no âmbito mais geral? Um dia seremos perfeitos. Um dia alcançaremos esse patamar de espíritos que amam, que compreendem, que toleram, que são abnegados, que libertaram dos vícios, das nóduas do passado, do velho homem. Só que nesse sentido global, há uma meta a ser cumprida na encarnação. Então, nessa encarnação, eu tenho um limite de progresso a ser conquistado. Um limite que eu posso me esforçar para conquistar, entendendo que esse limite é altamente pessoal. E que cada um de nós, individualidades imortais, temos esse limite. Então, o esforço seria para, nessa encarnação, conseguir atingir todo o progresso possível. O que acontece é que, na grande maioria das vezes, a gente não consegue atingir. A segunda fala de André Luiz, conversando lá com o benfeitor Manassés, conversava com o Silvério, e aí, no diálogo do livro No Mundo Maior, é sugerido por Manassés, benfeitor,
a Silvério queria encarnar, e Silvério está preocupado, porque faliu várias vezes, várias encarnações, mas Manassés o tranquiliza, dizendo que está bem preparado, que, por certo, teria uma vida de 70 anos e voltaria de lá muito bem, diz assim, seja um completista. Então, na conversa de André Luiz, ele indaga o que seria ser um completista. Completista é aquele que conseguiu cumprir todo o planejamento encarnatório. E ele vai dizer que a grande maioria desperdiça 40%, 50%, 60%. Então, raros são aqueles que conseguem desenvolver todo o progresso possível para aquela encarnação. Isso, meus irmãos, não pode nos desanimar. Porque se eu tenho uma meta para essa encarnação, eu deveria ter uma meta para a vida, para o dia, para a semana, para o mês, para o ano. Então, veja só, grandes conquistas são feitas a partir do somatório de pequenas conquistas. Então, eu posso entender que há dificuldades em mim, defeitos morais, por exemplo, que eu tenho tentado combater arduamente, intensamente, e parece que os resultados não têm sido favoráveis. O que acontece é que há defeitos morais tão profundos, tão impregnados, talvez a gente leve algumas encarnações, mas o trabalho que eu estou sendo fazendo nesse sentido, nessa encarnação, será crucial para somar esforço para um resultado melhor numa próxima vida. Então, o progresso é um progresso que não pode ser detido. Diego citou a questão 194, né? Progresso constante, mas um progresso em que o principal agente sou eu mesmo, que faço minhas escolhas e no dia de hoje. Não me lembro qual é o livro de André Luiz que ele cita, acho que é Conduta Espírita, onde ele está falando diante do tempo, parece que é Conduta Espírita, que ele vai dizer que o nosso melhor tempo, o nosso melhor tempo é hoje, e o nosso melhor momento é agora. Então agora eu posso, participando aqui do Reflexões Espíritas, ouvindo um comentário, ouvindo outro comentário, a forma que o Diego trouxe, comentário que a Aline vai fazer, que o Gonzaga vai fazer, abrir a minha mente para que essa informação me movimente no sentido de abraçar e retomar as rédeas do meu compromisso pessoal de caminhar em direção ao progresso. Aline, Gonzaga. Posso ir, Gonzaga? Você quer falar primeiro? Pode ir? Então tá. Bem, primeiro, boa tarde novamente a todos que nos acompanham aí, os amigos internautas. Vamos lá. Eu me atentei a um ponto aqui, né, da fala do Diego, que está na nota, né, a observação aqui de Allan Kardec, dessa questão 793. Logo no início da observação dele, ele fala: a civilização, como todas as coisas, né, está entre vírgulas, apresenta gradações diversas. Então, quer dizer, como a gente vem trabalhando desde o início aí da lei do progresso, né, como que o estudo se complementa. Como todas as coisas, isso é gradativo, são degraus, são etapas, né, são momentos que a civilização vem passando. A gente vê que, como nos alerta aqui, né, o Espírito de Verdade nos fala na resposta, que às vezes a gente supõe muito evoluído por achar que atingimos o ápice, né, quando a gente tem essa visão materialista, de que atingimos o ápice, né, de evolução científica, né, curas de doenças. A gente vê aí o tempo recorde que foi feita uma vacina combatendo uma pandemia, né, assim, o volume de informações, o mundo, né, o planeta está pequeno, ele ficou totalmente interligado. Então, a gente supõe que a gente atingiu um alto estágio, quanto, na verdade, atingimos, sim. Mas esquecemos desse outro lado, que não só o conhecimento material, né, científico, mas como precisamos desenvolver o nosso conhecimento moral, como nós precisamos desenvolver, como muito bem falou o Hélio e Diego, e como a gente vem falando, né, nos encontros passados,
como é necessário esse desenvolvimento moral, desenvolvimento das virtudes. Porque, como tem também aí na questão que, né, só pode se considerar civilizado, um povo civilizado, quando ele consegue banir os vícios. E, a partir do banimento desses vícios, desenvolver, né, a fraternidade. Que a gente volta lá na Gênesis, né, quando Allan Kardec nos fala que a pedra angular, né, do mundo de regeneração será o quê? A fraternidade. Pedra angular, gente, é o quê? É a base, é a estrutura. É onde vai esse mundo será construído, a partir dali. Então, a gente vê que a gente precisa, né, nesse momento, refletir sobre as nossas atitudes, porque, às vezes, cobramos muito dos outros, cobramos dos nossos governantes, cobramos da sociedade como um todo e esquecemos de parar e refletir como nós estamos agindo neste momento atual. Se nós estamos sendo força, né, propulsora de progresso, de amor, irradiando luz, alegria, ou a gente está puxando para o outro lado. Então, são essas atenções que a gente tem que estar amadurecer isso, porque o momento da infância ele já passou. A gente não pode mais dar essa desculpa e falar assim, ah, eu não sabia. Não, nós sabemos, sim. A gente só não está fazendo ainda porque o nosso egoísmo nos impede, né? O nosso egoísmo, o nosso orgulho. Mas, na verdade, a gente tem que se esforçar. Vamos lembrar de Allan Kardec, né? Allan Kardec falou, reconhece o verdadeiro espírito, que é pelo esforço que ele faz para superar as suas más tendências. Né? Então, vamos nos esforçar. Porque Deus nos conhece, Jesus nos conhece intimamente, sabe das nossas limitações, sabe das nossas dores, das nossas dificuldades. Então, é o momento, se a gente quer uma civilização transformada, essa transformação primeiro precisa começar dentro de cada um de nós. Então, eu deixo aí essa reflexão, né, para a gente aproveitar esse domingo e refletir, né, sobre como a gente tem se comportado, principalmente agora, num momento tão delicado que o nosso planeta está passando. Eu vou abrir a palavra aí para os amigos. Uhum. Aline, então, Aline, só rapidinho, pegando o link com você e lembrando lá da resenha do Diego. Então, naqueles dias, a civilização acreditava ter alcançado, eles achavam que era o máximo, não é? E aí eu me lembrei da Marcha do Progresso. Nós já estudamos aqui programas anteriores, estão todos eles nas redes, aí na grande rede, e a gente trabalhou a questão 780, onde Allan Kardec diz, ouve dos amigos espirituais, que o progresso material vem primeiro, mas que em sequência viria o progresso moral, nem sempre seguido um do outro. Então eu fico imaginando, acreditava-se há um tempo atrás, de que se os corpos humanos fossem submetidos a uma velocidade acima de 40 km por hora, ele poderia sofrer imensos danos. A gente hoje voa a 800 km por hora em grandes aviões e está tudo certo, né? Então, vejam, à medida que a civilização acreditava e o que o Espiritismo faz, meus irmãos, com a gente, que fez naqueles dias, nos situa na realidade. Então, aquela ideia, alcançamos o máximo, não. Falta muito. Como diz o Espírito, nós somos apenas esclarecidos. Para um dia nos tornarmos uma civilização verdadeira, completa, nós temos que trabalhar a fraternidade, como bem a Aline colocou, Gênesis 18, 17, a fala de Kardec, e, acima de tudo, uma prática cristã. A gente vai sentir que é irmão, vai vencer os vícios e vai transformar a vida cotidiana em prática da caridade cristã. Então, veja que é ação, veja que é atitude. Então, esse futuro que a gente vislumbra, cheio de esperança, expectativa positiva, a gente começa hoje, quando a gente atua, né? A gente vai ler depois, acho que no próximo programa talvez a gente complete aqui, no programa 8, mas na sequência dos comentários de Kardec, ele vai citar os grandes três males: egoísmo, cobiça e orgulho. Então, talvez eu pudesse hoje, se quisesse de fato
colaborar com a minha evolução, com o meu progresso, tentar combater em mim o egoísmo, a cobiça e o orgulho. Diego Gonzaga, ali. O Hélio, nós caminhamos mais ou menos na mesma linha de vocês, analisando a resenha do Diego. Então, lá diz que nós precisamos nos desenvolver moralmente, desenvolvimento moral. E vai dizer, na parte que o Diego trabalhou, né, o que é esse desenvolvimento moral? É uma civilização sem vícios, onde todos nos consideramos irmãos, e aí, pegando na linha que você também já pegou, praticando, né, a prática da caridade cristã. A partir desse ponto, nós já começamos a ver o seguinte: se ele diz caridade cristã, se o Espírito responde Kardec, né, uma observação de Kardec, se não me engano, se ele diz, né, prática da caridade cristã, é porque existe a caridade não cristã. Então, nós alçamos um voo, nós pegamos uma linha ascendente da caridade não cristã até a caridade cristã. Então, ele vai dizer para nós ainda o que não é a caridade cristã, né? Ou seja, é caridade, mas não é a cristã. Eu vou, mas no meu momento propício. Eu vou ajudar o meu irmão no momento que for melhor para mim. Quando eu estiver tudo bem, quando eu não estiver sentindo nada. Ou seja, eu vou ajudar o meu irmão numa posição cômoda para mim. Não estou nem um pouco preocupado, na verdade, com a situação dele. Se ele está com fome e eu estou com alimentos para distribuir para ele, e se é um dia chuvoso, ele vai morrer de fome, porque eu não vou lá levar o alimento para ele. Mas, se está um dia ensolarado, muito quente, eu também não vou, porque eu tenho pressão alta e eu não posso correr o risco. Primeiro eu tenho que, a ideia que a gente faz, primeiro eu tenho que gostar de mim mesmo, então eu não vou. Agora, se o tempo está nublado, não está chovendo, está tudo bem, não chegou nenhum parente, nenhum amigo, então eu vou levar o alimento para ele. Então, esta é o que nós poderíamos dizer, a caridade não cristã, que a grande maioria de nós praticamos. Né? A grande maioria. E vai dizer que nós estamos na primeira fase, que quer dizer que existem outras fases. Ele só não define quantas, porque, assim como na classificação dos espíritos, existem 10 classes, né? 10 classes, né? 3 ordens e 10 classes, não é isso mesmo, Hélio? Exato. Essas 10. Oi? Não, exato, isso mesmo. Ou é o contrário? Não, está certo, está certo. Essas 10 é uma questão didática. Na verdade, você pode ter uma divisão infinita aí de classificações, de ordens e classes. Então, aqui também faz, ele não define exatamente por isso. Existe uma infinidade da caridade, da prática da caridade não cristã até a cristã, vai uma infinidade de fases. E aí nós vamos caminhando até aquela caridade em que você se entrega pelo outro,
Se você tem pressão alta, o sol está quente, mas o seu irmão está com fome, está faminto, você enfrenta e vai lá levar o alimento para ele. Mas alguém diz assim, mas isso não é suicídio, isso não está legal. Não é assim que nós aprendemos até agora. Mas é assim que Jesus nos demonstrou pela prática, até o ponto de entregar-se, né, ser crucificado e ainda assim nos perdoar. Né? Pai, perdoa-lhes porque eles não sabem o que fazem. Então, essa fase da caridade cristã, quando a civilização poderá se dizer completa, né? Então, não mais o egoísmo, não mais a cobiça, não mais o orgulho. E aí sim poderemos nos dizer vivendo como irmãos. E aí a gente dá um pulo rápido para a fase que o Hélio nos trouxe, né? Só para complementar, né? ou florear o que ele já falou, que, aliás, não precisa, o Hélio não precisa de floreio as suas palavras, porque ele já fala muito bonito. Ele quis dizer que um dia, quando ele fala da perfeição, né? Um dia seremos Deus não, mas Cristo sim. Muito bom. E eu volto a palavra para vocês. Gonzaga, eu vou parafrasear o professor Raimundo. Você lembra dele? O personagem Chico Anísio? Queria ter um filho assim. Queria ter um filho assim. Pensamento racional, direto. Né? Mas aqui, rapidamente, essa caridade cristã... Só voltando para o que a Aline comentou, né? No comentário de Kardec, ele começa dizendo que a civilização, como todas as coisas, apresenta gradações diversas. Então, a caridade também tem uma gradação diversa. Um dia, Gonzaga, ela vai ser a caridade cristã. Quando você citou a caridade cristã, eu me lembrei de Paulo de Tarso escrevendo uma carta à igreja que estava, à igreja dos Gálatas, e ele diz, no capítulo 6, versículo 2, assim... Levai as cargas uns dos outros e assim cumprireis a lei do Cristo. A lei do Cristo que ele se refere é a lei de amor. João 15, 12, meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros assim como eu vos amei. Então, quando eu cumpro a lei de amor, é quando eu levo a carga do meu irmão e quando eu deixo o meu irmão levar a minha carga. E aí, só para abrir de novo para o Diego, questão 646, Livro dos Espíritos, já estudamos aqui, Kardec vai dizer que o mérito, o Espírito diz a Kardec, que o mérito do bem está na dificuldade em praticá-lo. Então, veja, quando eu venço a minha pressão alta, está calor, ou quando eu venço o tempo de chuva, que me dá vontade de ficar em casa, e eu vou, porque eu priorizo o socorro necessitado, eu estou fazendo um bem com uma intensidade maior, né? É claro que fazer o bem de maneira confortável e fácil também é bem. Mas a graduação do entendimento do bem é quando eu enfrento adversidades e, mesmo assim, eu consigo ir e cumprir com o meu dever, né? Com a minha obrigação. Diego, deixamos você falar de novo hoje, hein? Esse povo fala, hein? Então, vocês estavam falando da questão da gradação, inclusive a gente tem gradação na caridade, porque as virtudes também têm gradações, né? Por isso, os Espíritos nuclearam a caridade naquelas três virtudes elementares, essenciais da caridade. Né? Porque a caridade não é uma virtude única, ela é um conjunto de virtudes. E ali tem aquelas três virtudes basilares da caridade na questão 886, né? Que é benevolência, indulgência e perdão. E Kardec retoma também essa questão das virtudes que... reúnem a caridade no Evangelho segundo o Espiritismo e coloca também a benevolência, o devotamento e a abnegação, se não me engano, são as virtudes que ele também vai elencar ali. E ele sempre coloca a benevolência, e é tanto Kardec quanto os Espíritos colocam a benevolência em primeiro. Elas têm, a benevolência ela é talvez a virtude que mais
mais se aproxima ali desse amor divino, né? É por isso que ele fala, a benevolência é para com todos, né? Ela não tem uma condição, né? A indulgência é para com as imperfeições alheias, é no caso das imperfeições alheias. O perdão no caso das ofensas. E a indulgência? A benevolência, ela é para todos. Né? Ou seja, em qualquer situação, ela não exige reciprocidade. Ela é o benevole, né? Significa bem querer. Né? Ela é o bem querer, é o sentimento de bem querer ao outro, né? É a busca do bem querer ao outro, independente pelo outro ser aquilo que ele é, também o nosso irmão criado pelo mesmo pai. Né? E Kardec vai falar, né, vai trazer essas virtudes aqui, acho que no segundo parágrafo do seu comentário, quando ele vai dizer assim, duas nações que tenham chegado ao ápice da escala social, somente pode considerar-se a mais civilizada qual? Aquela que existe menos egoísmo, menos cobiça, menos orgulho, onde os hábitos sejam mais intelectuais e morais do que materiais, onde a inteligência se desenvolve com maior liberdade, onde haja mais bondade, boa fé, benevolência e generosidade recíprocas. Então, quanto maior é o grau das virtudes alcançadas, quanto maior é o grau da benevolência, da generosidade, da bondade, mais civilizada é aquela sociedade. Então, Diego, olha só rapidamente. Então, a gente podia fazer aqui um paralelo. Então, de um lado, egoísmo, cobiça e orgulho. Do outro lado, benevolência, indulgência e perdão. Você me fez lembrar, a Aline também me fez lembrar o Gênesis 18, item 27, a geração nova, onde Allan Kardec vai dizer as características da geração nova que vai habitar o mundo regenerado. Então, uma civilização caminhando para ser completa. Então, eles serão pacíficos, fraternos e justos. Então, veja, se você juntar os três, né, com os três que o Diego apresentou, com os três que o Espírito falou para Kardec, a gente tem, meus irmãos e irmãs, material farto para entender aonde é que temos que trabalhar, com o que eu combato, o que eu intensifico como qualidade. E aí, só para fechar, no mesmo livro de Gálatas que eu citei agora há pouco, Carta de Paulo, capítulo 5, começa no item 22, quando Paulo de Tarso registra o que ele chama de fruto do Espírito. E são seis ou oito subfrutos, né, o que Diego está dizendo. Então, a caridade não é só caridade, uma série de outras características, virtudes, que a gente vai desenvolvendo, para escalar, então, da caridade, como bem colocou Gonzaga, material para essa caridade cristã, que é o objetivo na lei de progresso. Né? Que momento de silêncio é esse? Diz que nós já estamos chegando ao final. Hoje nós estamos... Eu acredito que nós já estamos chegando ao final. Em função da nossa pressa, hoje você tem compromisso? Né? O Diego também tem compromissos hoje, né? Vai viajar, então nós precisamos de liberar um pouco mais cedo essa turma. E para não terminar 11 saindo, vamos tentar terminar, diríamos assim, um pouquinho mais cedo, faltando uns 5 minutinhos aí para completar o nosso tempo. Mas depois a gente compensa isso, a gente fala 2 horas aqui, né? Está tudo certo. Bem, então eu, da minha parte aqui, eu não tenho hoje mais nada para falar, mas na próxima eu terei, com certeza. Não sei vocês. Diego, o que você acha, Aline e Hélio? Eu acho que a próxima programa resenha é sua, né, Gonzaga? É minha? Se for... Então. Eu tenho que falar. Estou ouvindo aqui uma comunicação mediúnica, um espírito chamado João Rocha, chamando de águia, alguma coisa com águia. Parece a grande águia. Não entendi, que eu não conheço essa linguagem espiritual. É sua, Gonzaga, não foge, não, rapaz. Então, o próximo, ele já estava se adiantando, porque no próximo eu vou ter que falar. Então, aí, ó, já sabe. Tá vendo? Vamos falar.
Então, nós vamos encerrar aquele internauta. Então, a gente poderia concluir no próximo programa esse item, para a gente poder adentrar no próximo item, que seria o progresso da realização humana? Acho que a gente conclui no programa 8, hein? O que, que você acha, Diego? Dá para concluir? Sim. Dá, Aline? Dá, acho que dá. Acho que dá também. Então, aí a gente começa o progresso da realização humana, na sequência da lei de progresso, né? Na próxima, o Gonzaga vai falar do final dessa nota, né? Isso. O próximo resumão ali, para deixar vocês trabalharem, né? Nesse final dessa nota, o Gonzaga, os Espíritos colocaram, Kardec colocou 10 itens que vão fazer a gente compreender que é uma civilização completa. 10 itens. Tem material muito farto aí. Talvez até dê uns 2 programas, vamos ficar com um só. Isso aí, vamos lá. Vamos firme, né? Então, eu estou agradecendo aqui, queridos internautas, a Deus, a Jesus, ao IDEAC, pela transmissão desse programa, a você, querido internauta, aos nossos parceiros que nos retransmitiram nessa tarde de domingo, e vamos aguardar, então, a fala dos próximos aí. A Aline vai fazer a prece final, então seria o Hélio e o Diego primeiro, né? Vou dar minha vez para o Diego. Diego, fique à vontade. Então, só queria agradecer aos internautas que acompanharam o nosso programa e convidá-los para que no próximo domingo estejamos todos aqui novamente reunidos para dar continuidade, né, ao Reflexões Espíritas, esse tema da Lei do Progresso, né, o último, né, desse subtema Civilização, né, e agradecer mais uma vez a parceria, né, da Aline, do Hélio, do Gonzaga, nesse trabalho que a gente desenvolve aqui. Muito obrigado a todos. Então, eu queria só corrigir, eu comentei Gálatas 5, 22, 23, acessei aqui pela internet, o telefone está aqui do lado, diz que o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. São 9 subfrutos para o fruto do Espírito. E Paulo conclui assim: contra essas coisas não há lei. Veja, meus irmãos, além do dogma, além da legalidade, do legalismo, né? Quando a gente consegue compreender os princípios morais do Cristo, o Espiritismo vem trazer esse contributo, o que a gente enxerga é uma opção nova de nos inserirmos no nosso próprio progresso, fazendo melhores escolhas. Então, que você tenha uma tarde de domingo aí, final de tarde, muita paz, muita luz, próxima semana também de reflexões, e no domingo, domingo 29, encerrando aí o mês de outubro, nós convidamos você a estar conosco. Se você quiser compartilhar esse programa aí com seus amigos, e quiser convidar alguém, fique à vontade, para ajudar a gente a divulgar cada vez mais a proposta espírita, né? Então, um abraço, coração de todos, até domingo que vem. E assim, né, vamos encerrando o nosso programa, nos despedindo aqui com um coração cheio de alegria, de felicidade, né, por essa tarde iluminada de tanto aprendizado. Deixo aqui meu abraço aos parceiros do programa que tanto auxiliam aí na divulgação da doutrina espírita, também os internautas que nos acompanham aí com seus comentários tão carinhosos, nos enche assim de vontade, né, de continuarmos estudando, buscando, né, trazer essas reflexões com equilíbrio, com amor. E então convido a todos, né, nesse momento que a gente possa fechar nossos olhos, agradecer a Deus por esse momento, pedindo, Senhor, que nos ilumine, que nos fortaleça, para enfrentarmos aquilo que é necessário para a nossa transformação moral. Agradecidos estamos pela oportunidade de estudo, pela oportunidade de trabalho. Que o Senhor possa abençoar a todos os nossos queridos amigos que nos acompanham, seus lares, seus familiares. Abençoe, Senhor, nosso país, principalmente o nosso planeta Terra, que neste momento de transição planetária necessita tanto do teu amor, da tua presença,
da tua palavra, do teu exemplo. Por isso, Senhor, agradecidos estamos por estarmos aqui, através da internet, levando os teus ensinamentos, buscando verdadeiramente a nossa transformação moral. Que o Senhor possa continuar nos abençoando, nos protegendo e nos intuindo. Abençoe a todos e que essas energias luminosas possam irradiar em cada lar, em cada coração. Que o Senhor nos abençoe hoje, agora e sempre. Que assim seja. Graças a Deus, que assim seja, Senhor. Graças a Deus. Até. Até, gente. Bom domingo para todos. Bom domingo para todos. Fiquem com Deus. Se Deus quiser, gente. Fique com Deus também. Olá, eu sou Ivana Heisky e eu quero te fazer um convite muito especial para que estejamos juntos nos dias 24, 25 e 26 de novembro desse ano, na cidade de Campos dos Goytacazes. Estaremos lá participando do Congresso Espírita, junto com outros amigos e com muita alegria levaremos estudos, reflexões e o espaço para a nossa confraternização como irmãos espíritas que somos. Vai ser uma alegria se pudermos nos encontrar e nos abraçarmos lá no Congresso Espírita do Norte, Noroeste Fluminense, no Rio de Janeiro. Eu te espero lá. Um abração.